mucho la espera, pero valdrá la pena cuando te esté besando. Así lo decía yo a Jason. Papi, se me abrió el Windows. Perdóname. Me trapié ya. Oh my god. ¿Pero por qué? ¿Por qué no pasa? Porque no conseguía la tecla de Zoom. Yo también. Ay, no lo puedo creer. F. Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. Caralho, velho. Esse Lúrico aqui é o Lúrico que eu mais gosto, velho. Que Lure maravilhoso, velho. Esse Lure aqui é maravilhoso, cara. Eu tô tendo que carregar aqui a Hunt, entendeu? Eu estou me arriscando aqui diariamente, velho. Se liga pra comer aí, quanto vocês fazem o acesso? Beleza. Meu Deus do céu, quanto dano? Nada, não bastei. A chuva morre. Nossa, como que... Nossa senhora! Fiz merda. Fala. Eu dei me... Nossa senhora, que porra foi essa? Tem uma coisa muito empolgada aqui, velho. Por que que eu não... Por que que eu cliquei dentro do DK e por que que eu não consegui... Meu Deus, velho. Ah. Nossa. Te jogaria de bomba, ele teria morrido, pô. Cara, se eu não morrer aqui é porque eu jogo. Ah! É. Aí, ó. Mais um pulo que eu faço. Recebes? É. Brits. Ah, o povo gosta de achieve, né? Esse cara vai dar achieve que era bom. Morreu. Ah, morreu. Ah, morri também. Deixa eu ver se não tem sido nada. Ah, flecha eu não vou pegar tanto porque eu vi que eu não gasto tanto. Umas 400 tá bom. Não desça no buraco. Caralho, era só uma conchinha. Não, meu jovem.
sorte, cara! Nossa, vai ter. Ah, filho da puta, e teve. Ah, não é possível. Ó, tentei dar hora pra ele umas 500 vezes, não deu certo. O bicho pegava o SQM, velho. Morreu? Morri. Monte o Mario. Vai, vai, já pulo. Tudo bem, tudo. Tomei box. Oi, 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 oi. Morri. Carai, borracha, mano. Aqui? Pra cima de mim? Pra cima de mim, papai. Cai dentro, meu irmão. Meu Deus. É o corredor aí, tá? Cuidado, cuidado. Na real, ele vai fazer bagunça. Ó, vai subir a escada o resto da PT. Eu subi. Eu subi, porque eu não vou ficar tancando pra vocês, não. Morri. Eu morri, velho. Meu Deus. Morreu? Morri, velho. Eu dei cabeçada no. Ai, ai, sai, meu filho. Meu Deus do céu. Quase me matou. Mas não, não tava. Nossa, morreu. Nossa, tomou explodidão. Ai, mano. Elegante! Já comecei o dia bem, mano. Já comecei o dia morrendo, mano. Se não morre, não é bugadinho, né, mano? Se não morre, não é bugadinho, mano. Já comecei o dia bem. Olha o ML. Ô, oh, desgraça. O ML é cruel, mano. Aí, eu vi. Caiu. Vocês viram? A few moments later. Tem cooldown, eu não vou gritar, tá? Eu vou esperar vocês verem pra eu gritar aqui. Vem com o pai, que o pai é dropador, rapaziada! Vem com o pai é dropador. Aqui só é item top, fião. Não tem clube aqui não, porra. Chama na Wend, porra! Chama na Wend, que aqui não tem, tem bosta, não. E aqui, ó, eu ligando aqui, ó. E quanto é a rua, ó. Ih! Fala aí, Espanta Rush, o que vocês acharam, meus amigos? Então, o Djair tá me alcançando aqui, ó. Tá tentando paralisar, vai. Confio em você, Djair. Gostaram, ó. Eu fui pra Brez, voltei, tá ligado? Assim. Eu fui, voltei, passei no meio deles, mas é foda, mano. Vou parar aqui. All you calibrated, do the mumble like a crazy, and the humble like.